Nesta reportagem, veja a estrutura disponível para os treinos de judô. Os atletas renomados da modalidade falam da expectativa para os Jogos Olímpicos. Hoje é o esporte com mais medalhas olímpicas do Brasil, com 19 medalhas, então temos inúmeras referências aí para a garotada, mas esse fomento ao judô de base, ele é fundamental para a gente criar novos exemplos aí de superação, de sucesso. Comecei o judô com 6 anos de idade, além do judô eu fiz outras coisas, fiz natação, fiz ginástica olímpica, atletismo, mas eu fiquei mesmo, me apaixonei pelo judô pela competição, foi o primeiro esporte que eu fiz a competição, isso me segurou nesse esporte. O esporte é formador, o esporte mudou minha vida, comecei num projeto social e eu acredito que ter espaços como esse pode também mudar a vida de outras crianças, então é importante que tenha para que haja não só o judô, mas outras modalidades e que as pessoas tenham acesso. Vai tirar mais crianças das ruas, vai ocupar mais o dia a dia desses jovens, vai ajudar na disciplina, na educação de cada um deles. Além de tirar do mau caminho, transforma muitas vidas. É importantíssimo que fique esse legado para que as crianças possam usufruir futuramente disso, para que seja possível que elas vivenciem coisas diferentes. Isso mostra o quanto é benéfico para o país você sediar uma Olimpíada. A maneira de olhar para o esporte hoje é muito diferente da maneira que se olhava para o esporte quando eu comecei a treinar, há 20, 30 anos. É um olhar consistente, com leis para o esporte, lei de bolsa atleta, bolsa pódio, a iniciativa privada acompanhando mais. Então acho que o esporte hoje ele já ocupa um espaço que não ocupava no passado. E acho que isso é consequência da Olimpíada ter vindo para o Rio de Janeiro, para o Brasil. Hoje a gente vê essa união, né, não só do Ministério do Esporte, mas de lei de incentivos fiscais, tanto de federal quanto de ICMS, de estado. Isso vem ajudando muito a eles manterem essa estrutura. Eu tenho o Bolsa Pódio do Ministério do Esporte, isso é importantíssimo para mim, acho que o atleta precisa de tranquilidade para poder treinar. Isso sem nenhuma preocupação, você tendo ali o seu salário mensalmente, tem como você fazer qualquer coisa. Quando a confederação não consegue te levar em todas as competições e eu tenho a necessidade de viajar, eu tenho esse dinheiro que eu posso utilizar para isso. Então, abrir um leque muito grande de oportunidades para que a gente evolua e que a gente não fique tão distante dos países da Europa. Porque a gente realmente luta contra os melhores e quando você tem a melhor estrutura, você luta de igual para igual. A Olimpíada é muito especial, né? Mexe muito com o seu sentimento, com o seu sonho, com o seu espírito, né? E eu acho que a Olimpíada é você dividir esse momento, é fazendo com que todo mundo participe do seu sonho. E aí você vê a torcida empolgada, a torcida empurrando, a torcida se envolvendo com o sonho do atleta. Isso é muito legal. Saiba mais sobre as ações do Ministério do Esporte em www.esporte.gov.br e acompanhe a preparação do país para as Olimpíadas em brasil2016.gov.br. Ministério do Esporte, Governo Federal.